Salve, salve galera do Pomario Hortivasos, tudo bem com vocês? Aqui é o Júnior e hoje a gente vai mostrar para vocês como plantar palmeiras. Palmeiras, você pode escolher aí a palmeira real, a palmeira imperial, você pode escolher a juçara, você pode escolher o açaí, você pode escolher a pupunha, você pode escolher qualquer uma delas, gente. As palmeiras, elas podem, além de te dar o sumo daqueles frutinhos que elas têm, elas fornecem o palmito também. Isso é muito legal e dá pra gente plantar muito bem aí, facilmente. Acompanhem comigo que eu vou mostrar para vocês. É só eu gravar que começa a passar helicóptero, avião, tudo, gente. É, parece a Maquita, parece que é o funk do cachorro louco, sei lá. Parece que é a sina. Bom, aqui a gente tem uma palmeira, tá? Que eu tenho aqui no meu quintal. Essa palmeira é velha pra caramba, deve ter mais de 20 anos. E é uma juçara, tá? Ali. Notem que ela tá alta pra caramba. Uma palmeira dessa chega a uns 15 metros de altura no mar. Acho que até passa. E ali em cima, ó, tem os frutos dela. Tá vendo? Os cachos de frutos. Acima dos cachos de frutos tem o palmito, que é aquela parte de cima. Essa é a parte deliciosa que os caras cortam pra comer, tá, gente? O ideal é não usar nunca essa pra palmito, essa palmeira, a juçara. Por quê? Porque você cortou, você perdeu a planta. Existem outras variedades de palmeiras que você corta e ainda continua cortando, tá? Mas o nosso objetivo aqui, nesse caso, a palmeira juçara é uma palmeira protegida por lei, tá? O nosso objetivo são aqueles cachos ali, ó, aqueles cachos de frutinhos. Os coquinhos dela. Notem que tem um cacho dos três ali que eu estou mostrando para vocês. Esse aqui, ó, que já está pretinho, que já está maduro. E é esse aqui que a gente vai usar para fazer as nossas novas mudas, tá? O ideal seria ir lá em cima, cortar esse cacho ou pegar um daqueles serrotinhos. Eu tenho até aí o serrotinho, mas não estou com o cabo aqui. E arrancar aquele cacho fora. Mas é bom o cacho ali que também serve de comida para os passarinhos, gente, da região. Então, essa palmeira é tudo de bom. O que eu faço para retirar os frutos para vocês é dar uma balançadinha, que aí vai cair alguns frutos. E aí a gente vai poder fazer normalmente. Então eu balanço assim, ó. Ó, já ouviu o barulhinho caindo. Os frutinhos mais maduros caem. Agora vamos ver no chão. Ó. Só que cai também, além dos frutinhos maduros, desse jeito que a gente está fazendo, caem os podres, tá, gente? Porque muitos deles, eles não se desenvolvem e ficam oco por dentro, tá? E aí que a gente começa a nossa análise aos frutinhos da palmeira juçara ou qualquer tipo de palmito, você pode usar assim também. É que essa aqui está muito alta, mas mesmo assim. Bom, o fruto você tem que descascá-lo, tá? Para você poder usar para germinar. Tomem cuidado que, por exemplo, assim, esse aqui, ó, tá? É um fruto normal. Se você aperta aqui, ó. Ele tá oco por dentro, não se desenvolveu. Tem até um negocinho ali, ó. Mas essa semente aqui não funciona não, tá? Ó. Tá? Então tomem cuidado que tem alguns frutos mais leves que estão ocos. Dica para vocês. Coloquem isso aqui, gente, num copo com água, tá? Alguns vão direto pro fundo, esses estão bons. E outros ficam boiando na superfície, ó. Tá vendo lá, ó? Tem quatro já descascados, cinco descascados lá no fundo, mais dois que eu joguei agora, pouco, que caiu.
E tem dois flutuando. Esse flutuando, pode esquecer, tá? Pode esquecer que não vai dar certo. Aí você, depois que você viu qual que tá bom, você descasca, ó. Olha, eu descasquei aqui pra vocês, ó. Tá vendo? Comecei a descascar um fruto. Tira essa polpa dele. Tá? Aí você descasca tudo aqui. Pode usar unha, tá? Mas cuidado pra não estragar a semente. Você pode tirar isso aqui, essa polpa, na água corrente também, tá? Ou retirar assim, que nem eu tô fazendo. O ideal é dar uma lavada nela. Dá uma lavadinha nela, ó, e aí fica legalzinho. Você vai ter uma semente mais ou menos assim, depois que você secar. E aí, você vai. Eu, tá? Eu particularmente. Isso aqui é uma técnica minha. Não sei. Pode ser que pessoas plantem de outra forma. Eu gosto como a germinação da palmeira não é 100%. Aí você vai obter uns 50%. Mesmo fazendo tudo isso que eu falei, descascando a semente, pondo na água para ver se está oca, mesmo só com sementes de qualidade, pode ser que você consiga aí uns 50% de aproveitamento. Então o que que eu faço para evitar que eu perca tempo? Eu pego uma pet, tá? Corto, ponho, faço furos de drenagem no fundo, vocês estão vendo aí, ponho um substrato. Esse substrato, gente, para palmeira, não precisa ser adubado, nada não, tá? Não precisa ter grandes adubações não. Só precisa ser aerado. Então, se você colocar uns 30% de areia aí junto, vai dar uma força pro seu palmito, pra sua palmeira. Então, você vai colocar as sementes 5 centímetros abaixo da terra, tá? Não ponham muito rasa a semente, não. E pronto, mantém úmido legalzinho isso aqui, sempre, sempre deixando úmido. E depois de um mês aí você já vai ter a primeira germinação. Um mês a um mês e meio, tá? Já vai ter a germinação do primeira semente. Aí o que que você faz? No caso aqui, o ideal, se você quer várias mudas, é fazer isso para várias mudas, tá? E não tirar cinco mudas daqui. O objetivo não é esse. Eu não pus cinco sementes aqui porque eu quero cinco mudas. Eu quero uma muda só. Então, esses que vão germinando depois do primeiro, que estão mais feios, você vai arrancando. Desbasta mesmo. É a vida. É o primeiro que vai conseguir sobreviver. Agora, se você quer várias mudas de palmito, palmeira, você faz vários desses daqui. Por que que eu fiz um ingrediente maior, um recipiente maior do que um copinho? Porque eu quis colocar mais sementes e quis que elas tivessem uma distância entre elas para não dar problema nenhum. Por isso que eu fiz com esse aparato. Uma palmeira bem bonita aqui, ó. Já tá no jeito, cerca de 50 centímetros. Essa aqui você já poderia transplantar. Sempre um local bem largo, bem tranquilo. Aqui no meu eu não tenho um espaço muito grande, mas eu consegui plantar aqui, ó. Essa aqui já tem muito tempo. Já deve estar com um palmito gigante lá em cima. É isso aí. Quem gostou desse vídeo, dá um like, se puder, se inscreve no canal, compartilha com os amigos. Fiquem com Deus, até o próximo. Tchau, tchau. Abraço a todos.